Olá, queridos e queridas Tolkien Talkers. Hoje estamos de volta para mais um unboxing. Esse é o terceiro unboxing do canal, o terceiro que eu faço, né? Tem o Sérgio, vai fazer alguns ainda. Mas esse é muito especial. Estava eu cá, um pequeno hobbit, na minha vida cotidiana, né? Quando de repente chega um velho, um chapéu azul, roupa amarela, era os Correios. E o que ele trouxe para mim? Tcharam! Me trouxe um pacotão. Faz algumas semanas que eu recebi esse pacotão aqui da empresa Doppel Store. Alguns de vocês já devem conhecer. Aqui tem o site deles, é Doppel Store, Doppel com dois P's, né? Store em loja em inglês, .com.br. Esse nome é meio diferente, assim, porque o Doppel vem de Doppelganger. Alguém que é bem nerd, como a gente é, sabe que Doppelganger é um monstro que copiava as outras pessoas, né? Que fazia tipo uma mística do X-Men, assim, mais ou menos, né? Aliás, muita gente vive achando Doppelganger meu aí, tipo uma cópia, um cara que parece comigo, coisa e tal. Quando eu não tinha barba, falavam que eu era o Doppelganger do Daniel Radcliffe, do Harry Potter. Mas enfim, né? Não acho parecido. Então, por que que eu tô falando isso? Pra entender que a Doppel Store é uma loja bem de nerd mesmo, bem de geek, né? Eles entraram em contato com a gente pedindo nossos endereços para mandar presentinho. Então eu recebi aqui um presentinho, mas eu achei que ia ser um presentinho, não um pacotão desse tamanho, né? Eles têm diversos produtos. A loja deles começou com material de ciências, né? Então você tinha a camiseta do Einstein, do pessoal que estuda astronomia, essas coisas tudo. E aí depois eles foram colocando Star Trek, Senhor dos Anéis, Star Wars, né? Tem umas camisetas muito bonitas, e aí tem um segmento só do Senhor dos Anéis. Então eu acredito que os produtos que estão aqui é tudo do Senhor dos Anéis, né? Então vou fazer esse unboxing para vocês conferirem o que a gente ganhou de presente aqui da Doppel Store. É uma empresa bem bacana, uma empresa que tem desde 2013. Inclusive aquele portão de Moria, nos vídeos do Sérgio tem um portão de Moria, né? Aquele do Fale Amigo e Entre. Aquilo lá é um produto da Doppel Store de anos atrás, acho que 2015, alguma coisa assim, e tá lá no cenário do Sérgio. Quando eles falaram pra gente que ia mandar o presente, eu falei assim: espero que eles não confundam o tamanho do Sérgio com o meu, né? Porque o meu é P, quase PP, que não tem PP lá, e o do Sérgio é GG, né? G, né? Então, vamos ver o que rolou aqui. Não é só um, é mais do que um presente. Galera da Doppel, eu vou ter que rasgar isso aqui com vontade mesmo, porque tá? Vocês mandaram um papel grosso aqui. Acabou, aqui, o saquinho tá vazio. Vamos lá. Caramba, veio um monte de coisa, gente. Olha! Olha! Caramba! Veio aqui. Olha que bonitinho. Vem com a etiquetinha deles, ó. Da Doppel. Essa daqui é uma camiseta com a árvore de Gondor. E eu nem gosto de preto, né? A maioria que eles mandaram, acho que é tudo preto aqui, ó. Eu nem gosto de preto, né? Tamanho P. P de pequeno, de Perinaf. Olha, que legal! Essa daqui é a inscrição do anel com a árvore de Gondor. Puta, legal, eu gostei. A impressão é boa. As sete estrelas. A inscrição ficou muito boa. Eu gosto de cheirinho de tecido, assim. Cheirinho de coisa nova. Então, bacana, gostei dessa daqui. Vou deixar aqui essa. Vamos ver. Ah, aqui, mais uma aqui. Também vem tudo com selinho. Tamanho P também. Galera, presentinho dos caras é um presentão mesmo. Ah, vem uma do Gandalf. Gandalf dos filmes. Aí atrás tem o mapa da Terra-média. Esse Gandalf tá aqui, tá com uma cara meio tipo assim, vou aprontar.
Acho que o Alisson, nosso amigo do Gandalf Terror das Novinhas, ia curtir isso aqui, hein, Alisson? Você tá assistindo a gente? Olha! Mais uma também, P. Já foram duas, essa é a terceira. Olha, eu vou entrar em 2018 cheio de camiseta, não vou precisar nem comprar camiseta mais. Primeira vez que a gente ganha um presente, olha que legal. Putz, essa ficou muito bonita as cores, ó. Bem brasileira, assim. O cavalo de Rohan. Esse verdão é um verde musgo. Eu adoro verde musgo. Verde musgo é uma das minhas cores prediletas. Tá bem impressa. E eu achei a costura deles bem acabada, assim. Bem feitinha mesmo. Forte, assim, na região da gola. Vocês podem ver aqui, ó. Que a região da gola tem um acabamento forte, ó. Tá vendo aqui? A parte da junção do ombro também. É bem bacana. Gostei. Tá bem acabadinho. Deixa eu ver se tem interesse que é a minha etiqueta ou não. Então, aqui de Rohan. E esse daqui era um dos produtos que eu tava namorando, ó. É um moletom. Tamanho P. Caramba! Isso aqui vai ter que ir. Poxa, esse moletom eu tava namorando ele. Adoro o moletom com capuz assim. Olha que bacana. Cara, é um moletom muito bom, muito, muito grosso. Olha que legal. Árvore de Gondor, a inscrição. A impressão tá ótima nesse daqui. Gostei aqui do puxadorzinho, ó. Tipo, ele é ergonômico, né? O dedo encaixa nele, olha que legal. Bem pra dobrinha do dedo mesmo, assim. Pra você puxar. Bonito pra caramba. Tem o... Dentro é branco. Eu me senti meio Faramir usando isso aqui. Com o capuz dos Guardiões de Ithilien. E aí atrás vem a árvore de Gondor também, ó. Legal pra caramba. E é muito espesso. Vocês só pegando mesmo, assim. Geralmente se a gente pega moletom por aí, moletom é fino, né? Não, esse moletom aqui é parrudo mesmo. Paguei um pau pra esse moletom. A manga... Manga bem fortinha com tipo esse punho de elástico aqui. E aí se repete aqui embaixo também. Então, puxa, muito legal. Tem muita gente que fala que não quer ter canal no YouTube porque não ia ter as brusinhas, né? O pessoal fala, não ia ter brusinha pra usar. Então aí, ó, agora eu já tenho bastante já. E o engraçado é que eles são de Curitiba e existe uma lenda, né? Que em Curitiba tem um buraco negro, que todas as encomendas caem lá e desaparecem, né? Chegou bem rápido, então vocês podem comprar que é tranquilo. Eles têm diversas formas de pagamento lá. O mais legal é se você pagar em boleto, depósito bancário ou na Bitcoin, tem desconto. Muita gente trabalha com Bitcoin, né? Eu não trabalho ainda porque eu sou meio receoso e tal, mas eu gosto muito de boleto e depósito. Eles têm descontinho. Ou no cartão que você divide, acho que divide em 3 vezes e tal. A média de uma camiseta dessa daqui tá em R$40, ó. 40 mil reais. Tá bacana, ó. Eu achei o acabamento dela bem bonita. Então tem aqui um moletom de Gondor. As estampas são bem bacanas, bem bonitas. O acabamento bacana também. Então tem um moletom de Gondor. A camiseta de Rohan. Tem a camiseta do Gandalf. E essa daqui. Essa daqui provavelmente eu vou apresentar meu próximo TT com ela. Que é bem a minha cara mesmo. Eu gosto de Total Black. Então, próximo TT eu vou estar com essas roupas aqui. Já vou estar de visual novo. Entrar em 2018. Visual novo. Acho que ainda sai esse ano aí no próximo TT que eu vou apresentar.
E aí vai ser um tema bem bacana, vai ter a ver com o Senhor dos Anéis mesmo. Vai ser um tema que aparece na Sociedade do Anel, mas eu não vou falar muito porque senão fica spoiler, né? Então, pessoal da Doppel, muito obrigado. Adorei os presentes. Meu celular tá tocando, só um instante. Oi, Sérgio. Beleza? Não, eu tô gravando, cara. Tá, não, eu vou falar. G, não, tamanho G, eu sei. De Gondor. Tá. Mapa? Beleza, pode deixar. Pessoal da Doppel, vocês mandaram um monte de coisa aqui pra mim, mas o Sérgio tá comentando aí se não teria um mapinha da Terra-média pra ele moldurar, colocar no visual dele, né, na telinha dele. E ele também quer uma camiseta de Gondor. Então, se puder aí mandar lá, despachar lá pro Maranhão, lá pra Terra do Sarney, ficaria agradecido. Acabou de me ligar aqui. Você já viu o tamanho do bíceps do cara, né? Se eu fosse você, eu ajudava lá a questão. Né? Se fosse pelo meu bíceps, não precisava se preocupar. Então, galera, quem quiser comprar coisa aí do Senhor dos Anéis, Star Trek, tem várias coisas legais. Tem uma bem bonita que é de literatura nerd, que é um livro aberto e umas coisas saindo dentro do livro, assim. São lindas. É só entrar no doppelstore.com.br. É um site bem bacana, confiável. Eles fazem propaganda em outros canais de YouTube também e no Facebook. Então eu aconselho, fica bem bacana assim, a modelagem é bonita, bem reforçadinha, todas as estampas vieram legais. E eu vou começar a usar essas roupas aqui para vocês verem como que é o caimento. Vou até fazer um fashion TT, vou ver como se eu coloco um blazer junto para combinar, tá? Eu mostro para vocês. Pessoal, a Doppel mandou uma camiseta a mais aqui, tamanho M masculina, tá? Ela tem aqui a árvore de Gondor. Quem quiser participar para ganhar essa camiseta, pode ser a mulherada também. As meninas às vezes gostam de uma camisetona mais largona, pá, fazer um visual boyfriend, né? Tem menina que rouba até a calça jeans do namorado, coloca um cinto ali e faz aquele visual despojado, né? Que a galera gosta hoje em dia. Então, se você quiser ganhar essa camiseta da Doppel que eles cederam para sorteio, é muito simples. Você vem aqui nos comentários desse vídeo que você está assistindo agora, coloca a hashtag TolkienTalk e a hashtag DoppelStore. Só isso. Só coloca essas duas hashtags. No meu próximo vídeo, eu já vou estar usando uma camiseta das que eu ganhei aqui. E aí eu vou colocar um trechinho do vídeo de quem ganhou a camiseta, tá? Vou fazer aqueles sorteios que são eletrônicos mesmo. Você joga o nome no site e sai o nomezinho e tal, como a gente sempre faz. Então eu vou pegar o nome de todo mundo que colocar a hashtag aqui, tá? Então, vocês podem ir colocando. E aí, a hora que isso daí for trancado, a hashtag e tudo mais, eu vou colocar um recado lá no topo do vídeo aqui, falando assim, olha pessoal, eu encerrei a inserção das hashtags no dia tal, no horário tal. Porque como a gente tem um delayzinho entre o dia que vai o vídeo e o dia que a gente grava, então eu não sei direitinho. Mas assim, provavelmente você tem da publicação desse vídeo até eu fazer o sorteio, você vai ter uns 3 dias mais ou menos. Então dá pra vocês assistirem tranquilo e colocar a hashtag. Só não esquece de colocar as duas hashtags, tá? É uma camiseta tamanho M. Se você quer saber se serve ou não em você, no site da Doppel Store tem uma tabelinha com as medidas lá. Tá? É bem legal. Inclusive eu usei pra mim e deu certinho. O tamanho P ficou bem certinho em mim aqui. Então, tamanho M é uma média da galera aí. Então, hashtag aqui embaixo. No próximo vídeo eu já faço o sorteio e a gente manda pra vocês uma camiseta da Doppel com a árvore de Gondor e as 7 estrelas, que simbolizam os 7 Palantiri. Oi pessoal, acabamos de receber um e-mail aqui com um link, então tá na descrição do vídeo. Vocês clicam aqui nesse link e vão comprar com 5% de desconto. Tem um cupomzinho assim com o nome Tolkien aqui pra quem vier direto do Tolkien Talk. Então se forem comprar, já aproveita e pega o descontinho aqui embaixo, ok? Muito obrigado pessoal da Doppel Store, obrigado a vocês por acompanhar mais esse unboxing e até o próximo TT. Um grande abraço, na Marie. Não deixe de seguir também as nossas fanpages parceiras, o Gandalf, o Terror das Novinha, Nerd Geek Feelings, o Nerdonautas, o Hobbit e o Senhor dos Anéis e o Senhor dos Anéis, a Sociedade do Anel. Os links estão na descrição do vídeo.